Esse alimento aqui reduz a chance de você ter diabetes em mais de 30%. Existe um outro que melhora o seu colesterol, diminui a chance de você ter um infarto, um AVC, um derrame. Eu vou te falar também um alimento que melhora o seu sistema imunológico e diminui a chance de você ter câncer. Você quer saber quais são os 9 melhores alimentos do mundo que, de maneira comprovada, sem sensacionalismo, mais importante, melhoram a sua saúde? E eu vou te falar nesse vídeo. Eu fiz um ranking dos 9 melhores. Então já deixa o seu curtir. Vamos fazer uma meta de 9 mil likes. Mil likes para cada alimento. Não é nenhum alimento muito difícil de você achar. É uma coisa que vocês sempre falam aqui. Eu falei no outro vídeo os piores alimentos do mundo. Vocês gostaram bastante. Então agora é a continuação. Número 9, maçã. E por que a maçã entra na lista dos melhores alimentos do mundo? Porque a maçã tem um baixo índice glicêmico. Então não vai aumentar muito seu açúcar no sangue e também não vai induzir o pico de insulina, o que é benéfico para sua saúde. Além disso, a casca tem uma fibra solúvel chamada pectina, que pode melhorar as gorduras no seu sangue, pode melhorar o perfil lipídico, diminuindo os níveis de colesterol ruim, de LDL, que diminui a chance de você ter um infarto, um AVC, um derrame, por exemplo. A maçã é rica em antioxidantes, que combatem os radicais livres, que causam dano nas células. Se a maçã combate eles, ela tem sim o potencial de diminuir o risco de câncer, além de ser um alimento rico em fibras, que diminui de maneira comprovada o câncer de intestino e de cólon, que diminui a exposição as substâncias cancerígenas, então ela melhora o trânsito intestinal. Sim, a maçã tem todos esses benefícios e, além disso, é rica em potássio, que pode melhorar os seus níveis de pressão, pode melhorar a pressão alta. Número 8, aveia e linhaça. Por que são os melhores alimentos do mundo? São ricos em fibras que conseguem diminuir a absorção do colesterol, logo uma melhora das gorduras no sangue, ponto muito positivo, e também retardam absorção dos carboidratos simples. Conseguem melhorar o seu açúcar no sangue, o que é muito benéfico, não só para quem é diabético, mas para todo mundo. E aqui é importante, são ricos em ômega 3, né, outro benefício excelente, e quem tem diverticulose, quem tem divertículos no intestino, pode utilizar linhaça, por exemplo? Pode, não tem nenhum problema. Aliás, até diminui a chance de você ter uma inflamação, uma diverticulite. Isso era uma coisa que se acreditava há algumas décadas, né? Essa cultura, essa crença ainda ficou, mas com os novos estudos já se sabe que é seguro sim você consumir linhaça, mesmo que você tenha divertículos. Evita até a chance de você ter uma crise aguda, uma diverticulite. Se você tiver com uma crise, com uma diverticulite no momento, aí sim você vai ter que restringir uma série de alimentos. Mas só por ter os divertículos, isso não te impede de consumir esse ótimo alimento, nem linhaça e nem aveia. Número 7, café. Você vai se surpreender muito com café, porque eu vou te falar em dados agora. Não é porque eu gosto de café, mas com certeza é um dos melhores alimentos do mundo. Qual é a dose? Então, os estudos que comprovam os benefícios, geralmente a dose varia de 3 a 4 xícaras por dia. Xícaras de 200 ml. E a cada 200 ml de café coado, você vai ter, em média, aí 100 miligramas de cafeína. Então, a dose de cafeína diária seria em torno de 300 até 400 miligramas. Se você tomar café expresso, como no meu caso, então, um café expresso de 30 ml equivale a uma xícara de 200 ml, né? Então, 30 ml de café expresso vai ter em torno de 100 miligramas de cafeína. Então, seria de 3 a 4 doses de café expresso por dia. E quais os benefícios do café? Como você vai conservar ele? O café pode reduzir 15% a chance de morte por todas as causas, né? Muito significativo. 33% a chance de você ter diabetes mellitus tipo 2. 21% o risco de doenças cardíacas, então pode evitar um infarto, por exemplo. 25% a chance de você ter doença de Parkinson e pode reduzir em até 40%, dependendo do estudo científico, o risco de você ter depressão. Também pode melhorar o processo de inflamação no fígado, né, de esteatohepatite, inflamação por gordura no fígado, então também é benéfico. E como você vai conservar o café? Primeiro, você tem que conservar um lugar com abrigo da luz, né, não pode ter luz. Também tem que cuidar com o oxigênio, com o ar.
Então não pode ter contato com ar, senão pode oxidar e tirar os benefícios, pode perder várias vitaminas, como vitamina B1, B3 e também o resveratrol, o antioxidante. Você acaba ficando basicamente com a cafeína, então preste atenção na conservação do café. Não pode ter contato com a luz, com umidade, então não conserve o café na geladeira, por exemplo, porque pode ficar úmido, né? Você abre muitas vezes a geladeira, pode causar aquela umidade ali que prejudica o café, a menos que o seu café seja a vácuo, daí pode ser, tá bom? Mas um ambiente seco, sem luz e sem oxigênio. Se você guardar na própria embalagem, você tem que abrir, né, de cabeça para baixo. Parece meio contra-intuitivo, né, porque tem uma válvula. E essa válvula permite que os gases que o café produz eles saiam e não permite que o oxigênio entre. Então é ótimo, tá bom? Muitas pessoas acham que aquela válvula é só para você cheirar o aroma. Eu também achava isso. Você cheira ali, sai, você aperta e sai aquele cheiro, né? Mas não é só pelo aroma, não. Ele tem um benefício para conseguir expulsar os gases e manter, os nutrientes no café. Se você não sabia disso, então já curte esse vídeo dentro da nossa meta de 9 mil likes. Ah, mas o café também tem riscos. Tem. Em alguns casos pode aumentar a pressão. É isso você tem que avaliar. Então é válido você medir a pressão, né? Aferir a pressão depois de tomar café para ver se não é o seu caso. Pode piorar o refluxo e gastrite. O café também pode aumentar, né, a ansiedade, pode causar insônia. Mas são situações individuais. No geral, o café faz bem sim. Ah, o café pode causar cólicas no bebê. Então, se você estiver amamentando, vale a pena suspender o uso de cafeína, porque pode sim causar um desconforto no bebê, principalmente até os 3 meses de idade. Eu posso falar isso, eu estou com um bebê pequeno em casa. Então, se você estiver amamentando, muito cuidado. Repasse essa informação se você conhece alguém, né, que está sofrendo com isso, com as cólicas do bebê. E na gestação também. Você tem que moderar e até evitar o consumo de café, porque a cafeína pode atravessar a placenta e causar recessão de crescimento intrauterino, por exemplo. Então vale a pena você evitar nessas situações. Número 6, frutas vermelhas. Então, ameixa, amora, morango, vou incluir também o tomate, que são ricos em licopeno, um potente antioxidante que pode reduzir a chance de você ter um câncer, por exemplo. Além de outras vitaminas, como vitaminas do complexo B. Então, vale a pena incluir frutas vermelhas na sua alimentação. Número 5. Esse alimento foi considerado vilão por muito tempo e hoje nós já sabemos que ele é mocinho, te ajuda e muito a melhorar a sua saúde, que é o ovo, fonte de proteínas, e a gema também é muito rica em vitaminas e nutrientes, como o selênio, zinco para a função da tireoide. Também tem luteína para a saúde dos olhos, colina, que melhora a sua cognição, além de outros nutrientes como cálcio, fósforo, magnésio, vitaminas do complexo B. 4. Cacau ou chocolate amargo, uma concentração de cacau maior do que 70%. Pode melhorar os níveis de pressão arterial, né? Pode reduzir a pressão alta, reduzir a hipertensão, diminui a chance de você ter um infarto, um AVC, por exemplo. Também melhora seu perfil lipídico, tem um tipo de gordura boa. E qual seria a dose de chocolate amargo que você precisa consumir por dia para ter esses benefícios e não ter o risco, né? Porque pode ser benéfico, mas é muito calórico, então não adianta você ingerir cacau em excesso. 30 miligramas de chocolate amargo por dia, uma concentração maior do que 70%, você já consegue esses benefícios e não tem o risco do excesso. Eu sei que não é uma quantidade muito alta, né? Não é a quantidade que você gostaria de ouvir, mas vale a pena pelos benefícios para a saúde. Pegamos os 3 melhores alimentos do mundo para a sua saúde, e aqui eu vou colocar os peixes ricos em ômega 3. Então, salmão, atum, sardinha, arenque. Se você não tiver acesso a esses peixes, você pode consumir outros. Eles não são tão ricos em ômega 3, mas também são bons para a sua saúde. Então, dourado, tilápia, lambari, traíra, bacalhau. Quem aí é pescador de lambari que nem eu? Pescava muito no Rio Jacuí na minha infância. Então, é sim benéfico para a sua saúde, porque é uma proteína magra. Você consegue ficar mais saciado ao longo do dia. Logo, você ingere menos calorias. Isso é muito bom, não só para sua massa muscular, para a imunidade, mas também para o controle do peso. Então, vale a pena, é sim,
né? Entra na nossa lista dos melhores alimentos do mundo, os peixes. Número 2, o segundo melhor alimento para a sua saúde. Antes de eu te falar qual é, eu te convido para se inscrever aqui no canal. Se você acha que esse vídeo está valendo a pena, então se inscreva e depois clique em cima do sininho e marca todas as opções. Assim, sempre que eu postar, você é avisado, o YouTube te manda uma notificação e você consegue acompanhar os vídeos novos. O número 2 é o brócolis. Além de ser rico em fibras, que vai melhorar a absorção dos açúcares, dos carboidratos, não aumentando tanto o seu açúcar no sangue, também melhora o perfil lipídico, melhora as gorduras e é rico em cálcio, não só em cálcio, mas magnésio. Então, se você não consome leite nem derivados, por exemplo, o brócolis pode te ajudar a suprir suas necessidades de cálcio, por exemplo. E você não pode cozinhar mais do que 20 minutos, o que é importantíssimo, porque se você fizer isso, você acaba perdendo boa parte das vitaminas e dos benefícios. Também é rico em luteína, para a sua saúde dos olhos, bem importante. E aqui, muitas pessoas ficam com medo do brócolis por causa da tireoide. Será que isso tem fundamento? Não tem fundamento nenhum. Tá bom? Não prejudica a tireoide, não causa o bócio, não causa aquele aumento de tireoide, pode ficar bem tranquilo em relação a isso. Isso é um mito, né? Sou especialista em tireoide também, tá bom? Então posso te afirmar isso. Não precisa se preocupar em relação do brócolis prejudicar a tireoide. Isso surgiu porque foi feito um estudo com ratos que comeram grandes quantidades de brócolis e esses ratos desenvolviam bócio. Tá bom? Mas eram vegetais crus em grandes quantidades. Em quantidades normais, isso não causa, já foi estudado inclusive em humanos. Então não precisa se preocupar. Número 1, alho. Só presta atenção, tem um grupo de pessoas que não pode utilizar alho. Tem um risco se você tiver nesse grupo e você usar. Eu vou te falar qual é. São diversos benefícios para a saúde que o alho possui. Primeiro, porque já é comprovado, se você coloca alho, você consegue diminuir ou temperos como alho, você consegue diminuir o consumo de sal, o que é benéfico para a saúde cardiovascular. Além do mais, você consegue reduzir os níveis de pressão sistólica, que é o primeiro número, o primeiro número da pressão, e também de pressão diastólica, o que é excelente para a sua saúde cardiovascular. Além, melhorar o perfil lipídico, melhorar as gorduras no sangue, consegue reduzir os níveis de gordura. Também tem o benefício da imunidade, do combate a infecções fúngicas e pode prevenir alguns tipos de câncer, como câncer de mama, próstata, pâncreas. Então são vários benefícios, né? O alho tem a lisina, que é excelente para a saúde. Vocês vão me perguntar, e agora a batida que você coloca dentes de alho no liquidificador? Eu não achei nenhum estudo científico que comprove que você consegue ter os benefícios com essa batida, tá bom? A única comprovação é que você vai estragar o liquidificador, porque vai ficar um cheirão muito grande de alho. Já fizeram no meu liquidificador, eu tive que botar fora, não consegui tirar o cheiro, tá bom? Então esse é o único que tem comprovação. E agora, qual é o grupo que tem que ter cuidado com alho? Se você tem uma predisposição para ter um sangramento, se você utiliza anticoagulante, ou se você é mulher, tem um fluxo menstrual muito intenso, o alho pode aumentar o risco de você ter um sangramento se você tiver nesses grupos. Você gostou desse vídeo? Lembre da nossa meta. E agora eu vou deixar uma sugestão para você. É um vídeo que eu falei os piores alimentos do mundo. Você quer saber quais são? Lá eu falo sobre alguns mitos também. Não deixe de assistir. Um abraço.